Nós damos uma olhada nesse 112 aqui, gurizada. E o freio motor? Não tem? Pô, esse aqui pia turbina? Canta a turbina esse aqui? Não. Mas qual que é a pira, meu, desse caminhão aqui? Esse aqui tu não vai engatar em nada, dá uma olhada. Pra passear. Só pra passear. E tá pra venda, hein? Meu Deus, aí é bonito, hein? Você não pegou lá? Não. Então dá uma voltinha e volta aí. Vamos fazer o vídeo agora. Rapaz, caminhão bonito, hein? E é só pra passear. Só pra passear. Top. Tá pra venda, hein? Sai empiando marcha, tá à venda? Já tá à venda. What thumbnail? Olha. Que massa, hein, gurizada? O homem pegou um 103 e largou no chão.